Mais uma dica do B, galera, um pouco polêmica. Vai ser o que hoje? Banco alto ou banco baixo? Não existe uma via de regras, né? É claro que a pilotagem com banco mais baixo, você tem uma movimentação mais fácil na bicicleta, porque você tem um espaço maior para trabalhar no centro de gravidade. Mas isso aí, ó, o que acontece? Por que o pessoal do banco alto passa um pouco para trás? Justamente por não ter esse espaço de movimentar. Então acaba tendo que vir um pouco para trás para ter um espaço na bike para movimentar. Isso acaba sendo um pouco, né, desconfortável, mas o que a gente tem que lembrar, pessoal, na hora de um inclinado, até de banco alto, banco baixo, é de nunca perder esse nosso ângulo de pilotagem, que a partir do momento que eu estou aqui para trás, eu perdi o meu ângulo de pilotagem, eu perdi a pilotagem da bicicleta, porque aqui eu não consigo fazer nada, eu estou refém dela. Então, até mesmo com banco alto, galera, a gente tem que tentar um pouco manter esse nosso ângulo. Eu estou para trás da bike, mas eu estou mantendo esse ângulo. Beleza, galera? Isso é uma polêmica aí que a galera fala: porra, Bernardo, eu estou acostumado a sempre jogar a bunda para trás. É claro que a gente tem que movimentar em cima da bike, mas o banco baixo, ele dá pra gente esse certo conforto de ir pra frente, ir pra trás e de nunca ficar só pra trás. Coisa que o banco alto não tem como, porque a gente tá refém da altura do banco.